Bom dia. Bom dia. Tomar um café porque a gente vai começar a transformação, né, amor? É isso aí. Compramos tubos PVC ontem para fazer uma hidráulica ali, uma aguinha para pia da cozinha. Lavar louça. É. Depois a gente vai retirar também os móveis, não, retirar os bancos. Pra colocar. Semana que vem tem a parte da marcenaria. Muito bom. É isso aí. A gente vai mostrar depois, aguenta aí. Falou.